Aires, uma equipe formada por músicos, maestros e organizadores de festivais, escolherá as canções que vão escolher a participação do público no site do VOR. A partir do dia 1º de julho até o dia 26, três finalistas de cada categoria vão ser escolhidos pelo público e a comissão julgadora também escolherá mais três finalistas de cada categoria. Gucci!